A paz do Senhor, um grande abraço para você. Me chamo Pastor Gilvan Marques. Mais uma vez estamos aqui pelo nosso canal de oração do Grupo Esperança Brasil. Eu quero agradecer o carinho, agradecer a sua participação aqui no nosso canal, seus comentários, compartilhamentos aqui dos nossos conteúdos. E é claro, já quero pedir a você que está inscrito aqui ou não, você não esqueça de se inscrever e, ao mesmo tempo, dê a sugestão do que você quer, qual versículo, qual tema que você quer ouvir a gente comentar aqui no nosso canal. Amém? E seja crescimento na nossa vida espiritual. Grande abraço para você e vamos a mais um conteúdo importante para as nossas vidas, a enfrentar as aflições da vida. Jesus Cristo, nosso Senhor, Ele enfrenta diversas aflições e seus discípulos enfrentaram problemas no dia a dia, não recuaram. Antes, eles insistiram e o motivo de muitos obterem sucesso foi não recuar em meio aos problemas. E é disso que nós vamos falar hoje. Vamos aos três versículos que a gente vai apresentar este conteúdo em nome de Jesus. Primeiro versículo. João 16:33. Eu digo isso para que, por estarem comigo, vocês tenham paz. No mundo, vocês vão sofrer, mas tenham coragem. Eu venci o mundo. Tiago 1:2-3. Diz assim: meus irmãos, fiquem felizes por passar todo tipo de sofrimento, pois quando você vencer estas provações, ela produz perseverança. Romanos 5:3-4. Nos alegramos nos sofrimentos, pois sabemos que os sofrimentos produzem a paciência. E a paciência traz a aprovação de Deus. E essa aprovação cria paciência. Vamos nos debruçar diante desses três versículos e meditar segundo a luz do Espírito Santo para os nossos corações deste dia. No primeiro versículo, Jesus fala: no mundo vocês terão aflição, ou vocês vão sofrer. Jesus, ele não deixou que o mundo, para a gente, a vida em si, seria pautada em cima de só bênção, só vitória, só tempos bons. Jesus, ele já prepara os seus discípulos para as adversidades, para os problemas, para o sofrimento. Observe que existem igrejas que só pregam vitória, bênção, prosperidade, vida farta, regalada. E a vida e o evangelho não é bem assim. Jesus, ele nos orienta: olha, no mundo vocês terão aflições, terão problemas, provas, noites escuras. E por que muitas pessoas acabam enveredando nos ensinamentos errados? Porque algumas pessoas vão para o evangelho pensando que vão ficar ricos. Tem muita gente que aceitou Jesus no intuito de melhorar a vida financeira, não mudar o lado espiritual. E em virtude disso, sofre porque vai encontrar resistência lá na frente. Muitos pastores não ensinaram suas ovelhas que mesmo você cristão iria encontrar dificuldade como qualquer outra pessoa. Talvez você esteja dizendo: oi, e para que ser crente então? Aí eu pergunto para você: e por que que Jesus sofreu então? Será que por ele ser Deus não deveria ter sofrido? São essas coisas que nós temos que colocar na balança. O evangelho não pode ser um evangelho de falácias, que Jesus já morreu, que eu não preciso enfrentar nenhum tipo de adversidade, que eu não preciso enfrentar nenhum tipo de dor, e não é isso que a Bíblia Sagrada diz. A Bíblia Sagrada diz que o que acontece ao crente, acontece ao não crente. Então essas coisas a gente precisa estar preparados para que depois não venhamos estar reclamando de Deus quando a prova vier. Ó, eu sou crente, agora as coisas pioraram na minha vida,
antes, quando eu vivia no mundo, não era assim? Talvez você já ouviu muita gente falar esta frase. E, de fato, as coisas talvez fossem melhor mesmo, porque não existia uma vida com regra. E a Bíblia, ela diz que o sofrimento, ele produz paciência. E é isso que a gente vai aprender. As pessoas estão acostumadas a ter as coisas do dia para a noite, como um passe de mágica. Por que que muita gente procura ajuda do diabo? Ele promete facilidades. E o evangelho, ele não é pautado em cima de facilidades. Mas a vida eterna, ela é uma luta diária, uma conquista constante. Você, meu irmão, novo convertido, você, minha irmã, nova convertida, comece a pegar o que a gente fala aqui. E você que vê os nossos vídeos para aprender a pregar, lembre-se disso. Você não vai passar para a igreja que ser cristão é uma vida de facilidades que não é. Isso é mentira. Ser cristão, você vai ter problemas, aflições, como qualquer pessoa. Você que está ensinando, fale do jeito que o texto está dizendo. Observe o que é que diz a seguinte: mas tenham coragem, eu venci o mundo. Jesus, ele simplesmente não vem aos seus discípulos e diz que vão ter problemas e sofrimentos e deixa eles sem uma palavra de conforto. Ele os encoraja dizendo: tenham coragem, porque eu venci. Ou seja, do mesmo jeito que eu venci, você vai vencer. Os problemas são apenas barreiras para você chegar ao alvo e nada mais. Porque o objetivo do sofrimento é para a gente entender que, com dinheiro ou sem, devemos sempre estar prontos a obedecer a Deus e não tristonhos, nem reclamando da vida que temos. Tiago, capítulo de número 1 e os versículos 2 e 3, diz assim: meus irmãos, fiquem felizes por passar por todo tipo de sofrimento. Ora, isso é um paradoxo. Ficar feliz por passar em sofrimento? Quem vai ficar feliz por enfrentar o sofrimento? Eu, particularmente, não ficaria. Não sei você, mas o texto diz: fiquem felizes por passar por todo tipo de sofrimento. Será que Tiago enlouqueceu? Vamos ver o que é que o texto completo diz e o contexto para que a gente possa entender o que ele está falando. Pois quando você vence estas provações, ela produz o quê? Perseverança. Ou seja, os sofrimentos, eles não vêm à toa para a vida das pessoas. Ele vem para moldar as pessoas. Muita gente é acostumada a ter tudo e quando lhe falta alguma coisa, ele entra em parafuso, em desespero, porque eram acostumados a ter tudo com facilidade. E esse sofrimento aqui que Tiago fala, que primeiro produz o quê? Paciência. Paciência é uma virtude de poucos. Ele vê o sofrimento como uma prova na vida das pessoas. Só que essa prova, ela vai produzir uma coisa chamada de perseverança, persistência, determinação. Segundo Tiago aqui, o sofrimento, ele traz perseverança nas pessoas. Será que é isso? Será que você vê desse jeito? É preciso você observar. A Bíblia, ela nos orienta que o sofrimento, de alguma forma, vai trazer para as pessoas um novo caráter, uma nova personalidade. São estes detalhes que muitas vezes as pessoas não percebem. Não espere das pessoas, nem de você mesmo, perfeição, porque todos não temos. Se tivéssemos, não precisávamos estar lendo isso aqui. Observe que a Bíblia diz que o sofrimento, ele vai moldar você, trazer sobre você uma coisa chamada perseverança, persistência. Você vai ter mais paciência de esperar as coisas. Pois Deus não coloca nada além das nossas
resistências. Tudo que Deus faz é com objetivo. Deus tem suas maneiras diferentes de tratar com cada filho. Comigo é de um jeito, com você é de outro. Temos que colher aprendizados daquilo que a gente está estudando. Meditar mais nos textos, entrar mais no texto, porque isso vai facilitar na hora que você estiver pregando para a noiva do Senhor. Trouxemos também Romanos capítulo 5, versículos 3 e 4. Nos alegramos nos sofrimentos, pois sabemos que os sofrimentos produzem a paciência. Mais uma vez, na carta aos Romanos, Paulo diz que nós nos alegramos no sofrimento. Deixa eu pensar, será? É difícil, mas é o que o texto está dizendo. Por que ele diz que há uma alegria no sofrimento, na dificuldade, nas portas que são fechadas, nos nãos que você recebe na sua cara? Vamos discorrer o texto para saber. Pois sabemos que os sofrimentos produzem, a primeira coisa, paciência. Mas a paciência, ela vem através do sofrimento, das provas. É assim que é. Você não concorda? Vamos lá. Quem não quer sair de um sofrimento? Quem não quer sair de uma prova? Mas, muitas vezes, a gente não consegue solucionar. E você é obrigado a enfrentar aquele problema, suportar aquele espinho e orar para que Deus o tire de você, afaste da sua vida. A questão é que muitas vezes você não tem poder para isso. E a paciência traz a aprovação de Deus, e essa aprovação cria a paciência. Eu passo por um sofrimento, esse sofrimento gera na minha vida uma coisa chamada de paciência. Essa paciência que eu começo a ter agora diante dos problemas vai gerar diante de Deus uma aprovação na minha vida. Você vai se tornar mais calmo diante dos problemas, que uma hora ou outra Deus vai solucionar. Não é isso que Jesus prometeu no primeiro versículo que lemos? João 16:33, tenham calma, paciência, porque eu venci o mundo. Nas adversidades não abra sua boca para murmurar, reclamar de Deus, dizer que Deus não está olhando para você. Siga o exemplo de Paulo, que estava lá na prisão, ao lado de Silas, e ambos começaram a adorar a Deus através de louvores e oração. Isso é um exemplo de paciência que se transforma em agrado de Deus. Eu espero ter ajudado você de alguma forma. Se você gostou do nosso conteúdo, clica aí, se inscreve no canal, marca aí o sininho, todas e posteriormente todos os vídeos que colocarmos aqui, você será alertado. Ajuda-nos a fazer com que esse canal cresça. Peça para que as pessoas que você conhece se inscrevam aqui em nosso canal. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.